And here we are again. Chegam! Um bolinho. Mais um bolinho. É pão fresco! Mas ali no frio. Onde? Depois daqui um bocado é que se põe. Acho eu. É. Onde é que é? Acho que é aqui. Aqui dentro. Está a fazer isso aqui. Acho que está. Não. Isto também não é bolo fresco, digamos. Aí fica à vista. Ah, está certo. Está aqui. Sim, para ir ter um guardanapo, se quiser pôr o guardanapo, depois pôr só um pouquinho, porque é para não. Ora, vai, o que é que eu quero? Eu vou pôr as copinhas ali do lado. Já estamos a estar aqui. Selecionamos aqui assim qual é a câmara, qual é a sobreposição que queremos, a altitude que vamos querer voar, ou então qual é que é a precisão da imagem do pixel, sim, o detalhe. Pronto, depois podemos aqui selecionar, por exemplo, ele fazer, podemos selecionar ele fazer, por exemplo, uma passagem na perpendicular ao solo, e depois e fazer uma outra passagem a 45 graus para dar depois para a modelação 3D. Depois diz-nos aqui assim, pronto, logo qual é que é a área e a quantidade de fotos. Aqui assim tem um colhão delas, porque pronto, isto é uma área enorme. Pois, diz-nos também quanto tempo voltamos, isso é normal aí assim deles. Depois salvamos esta missão. Vamos para a parte do controlador de voo. Ele fica aqui assim com a missão a dizer para iniciarmos. E iniciamos a missão e depois ele faz. Normal, faz o resto sozinho. Depois temos aqui assim as indicações da bússola e temos uma coisa muito importante, por exemplo, para missões de salvamento. Temos logo os dados georreferenciados. Por exemplo, estás num sítio qualquer. A procura de uma pessoa. Exato. Pronto, estás aqui para baixo, sabes que estás naquele local exato, vês aqui esse e qual é que é as coordenadas. É só passar para adiante. Exatamente, estás a perceber. Claro. Podes colocar aqui assim também payloads, por exemplo, imagina que queres levar uma situação qualquer ou uma lanterna ou um motor, dá para colocar aqui assim um suporte, os móveis. Um móvelzinho, para ver, e depois ele faz, tu acionas ele, larga-te o móvel e a pessoa depois fica com aquilo. Também tem GPS? É? Tem. Este não para. Sim. Começa a andar. Festa de convite. Vai ser que ela
Mas nem consegues ver as pessoas. É só para ter uma ideia. Ah, é para ti, Celeste. É para mim. Às vezes ele dá-me essa para a mão. Bora aqui ver o moscatelzinho também, pá. Não, vem. Está a gravar. Podem tirar o bolinho já à vontade, não é? O bolinho é que eu não vou pôr na mão. Os bolinhos? O bolinho é que eu não vou pôr na mão. Mas eu não tenho. As senhoras, um moscatelzinho. O Helder, dá-me aí o meu. Miguel, bora, não chega daqui. Eu também não. Está a fazer caretas. Então, a Celeste convenceu-me que é bom. Convenceu-me que é cara. Também bebes? Também sinto aqui o teu? Bom, continuando, desde já quero agradecer. Está a gravar ou não? Hã? Agora que é para me perder os momentos importantes. Pronto, desde já, em meu nome e em nome da Pedrona e de toda a direção, quero agradecer o vosso esforço por terem vindo aqui comemorar connosco o primeiro aniversário da Pedrão. Fico contente porque tenho aqui elementos que viram esta associação nascer. Estiveram aqui no primeiro encontro do Portugal Drone. Foi aí que toda a gente pediu para criarmos uma associação, que nós nos voluntariámos inicialmente para a mesma. Já cresceu, está a crescer, continua a crescer. Acho, na minha opinião, mas isso são vocês melhor que ninguém, poderão criticar e dizer se estamos a fazer um bom ou um mau trabalho. Acho que estamos a desenvolver um trabalho bom junto das entidades e dos governantes para termos uma harmonia melhor para quem desenvolve a atividade profissionalmente e para quem, por lazer, gosta destes bichinhos e tem esta vontade de voar. Eu, pessoalmente, gosto de voar. Faço a parte lúdica de vez em quando. A parte profissional de vez em quando, quero eu dizer, mas pessoalmente gosto mesmo é de voar. Eu faria um primeiro brinde em nome da Predrone. Já beberam? Quem já bebeu, venha a testar. E depois vou convidar toda a gente, quem quiser quer, quem não quiser não quer. Vamos lá para fora, temos ali a placa, porque a gente também gosta de voar, e vamos descolar os bichinhos um bocadinho, ok? Então vá, um brindezinho à Pedrone e para onde a gente esteja cá para o segundo aniversário. Para a fotografia, para a filmagem. Toma, quero. Vá. Olha lá, à Pedrone. À Pedrone. Alcoólico anónimo. É pá, isto é bom. Pois é. Isto é bom. Se voar, não bebo. Isto é bom. Não apetece estragar. Pois. Não tenho, não. Não tens para vender. Sim, não tenho para estragar. Não tens para vender os alemães. Não, não. Mas falta-me ainda comer um bolinho.
Agora vou com o guarda. Agora eu posso fazer isso aí, né? Já passou. Já fez. Já não consigo apanhá-lo. Consegues? Vê lá se consegues apanhar. Eu sou meio cegueta, sabe? Eu tenho lentes de contacto, tenho o 8 e o 9 melhor de 3. Queres os meus? Olha ali aquele. Eu nem vejo isso, eu nem vejo o pequenino, sabe? A ponto de onde estão as pessoas, 5 metros assim. Deixa lá ver onde é que está o Helder. Está ali na ponte. Ah, está na ponte. Bem, vamos ter isto automático para não estar a fora de... Sim, sim. Take off.
Mavic 2, pronto. Sem setos. Giro, depois o Heller manda. Está bem. Pega lá, mano. Não vou fazer, já fico. Acho que já viu. Olha a minha bola do lado. Isso que é quem é? É daquele senhor. Ah, de certo, não é? Não tem apanhal. E ele sozinho. Não deixa. Está a ver? Eu, ao agarrar, ao querer apanhar o balão, ele sempre ao obstáculo, vai para cima. Mesmo que ele não está. Agora, quando eu agarrar o balão, ele não vai agarrar logo. Ele vai agarrar, vai ficar aqui um bocadinho e agora eu é que tenho. Agora é que só depois, dar ali um segundo, ele vai agarrar. Não tenha problema. É fácil. Thank you.
Smile to the camera. Dentro das antenas. Estou a inspecionar a antena. Mais segurança do que eu, com o tripod mal todo. Sabem que os cabos podem ser um perigo, mas não tem nada a ver. Não, eu cheguei-me próximo e o gajo está todo, mesmo só à frente, pensar. Tu até podes fixar e fazer aqui. Fixar a antena e andar à volta. Sim, sim, sim. Tem tripod. Passa por cima. Aquilo que eu fiz foi a parar. O era 2005. Os ouvidores. Vamos ver. Mas é curioso. Não vai vir para cá. Será? Tem que aceitar aqui estas coisas. A balança não. Mas o Phantom 3 também ou não? Não sei. Também o chão não tem tanta referência, não sei. Já reparei que nem sempre é o mesmo comportamento. Tem máquinas antigas, não é? Mesmo.
está tudo sozinho. Então. Eu. Era o modelismo. Mas está ali a dar cambalhota. Era o era o modelismo. É o seu. As baterias têm durado muito. Tá. Olha, o meu também já está aqui. E ele já... Ele é logo que eu vou matar. Então vamos lá fazer o feirão do LX. É assim. Não, diz que não apanha aí assim os coitos. Podem ligar os. Quero fazer uma demonstração, não sei o quê, mas com o pessoal da. Alguma razão? Sim. Mas o que querem fazer? Vamos mostrar aí o que é a invasão de privacidade quando vamos. Bom, então quando tiverem isto, dizem que eu chamo aqui. Aponta ali assim até para o matrícula. Costa-te até ao carro. Seja feliz. Para quem não pegou, estou nessa. Esse coisinho é fixe. O que é que está a ser filmado? É os drones. É os drones, já. Também não são bolas, nem estava a pena. Tens que mudar de ângulo. Pois é, melhor, não é? É. Vai dar uma pequena demonstração também, não é? Achamos por bem, pessoal. Damos este. Isto é só para demonstrar assim. O maior problema que existe com os drones. Pelo menos a recepção pública, é a invasão da privacidade. Tudo o que aqui temos custa aproximadamente o mesmo, o valor público, na volta dos 1.000, 1.500 euros. Agora, estão a ver ali o Sr. Ricardo, vejam se algum consegue aqui distinguir. Este equipamento é um dos mais vendidos em Portugal, é o Phantom, é o Passo Phantom. E aquele é o Mavic, entre os dois deve haver pelo menos aí uns 50 a 60% de equipamentos em Portugal com estas características. Portanto, nem com este aqui assim, nem com aquele, nós conseguimos ver as feições da Ricardo. Agora, com este aqui, com este aqui assim, em que não temos motores a trabalhar, não temos nada a fazer barulho, não temos nada que se note que realmente está no ar, estão a ver o que é a invasão de privacidade. Portanto, é um engano quando dizemos que estes equipamentos fazem uma invasão de privacidade. Não é correto. Onde é que eles realmente poderão ter uma invasão de privacidade? São em situações normais em que qualquer pessoa pode pedir para,
para a polícia, por exemplo, vir e identificar a pessoa. Com uma câmara destas, nós não nos apercebemos disto. Por isso, quando vos disserem que os drones têm questões de invasão de privacidade, e dizem também outra situação, que é os avistamentos nos aeroportos, e podemos falar já disso, mas invasão de privacidade, como vem, aliás, há uma câmara que custa 900 euros, este tem um zoom que não chega a chegar aí a umas 50 vezes, chega? É 36 para aí. 36. Reais, sim. Esta câmara de 900 euros faz um zoom que chega aos 3000 vezes, ou seja, tem uma nós temos um objeto qualquer que tenha 1 milímetro, ele consegue aumentar até 3 metros de altura. Portanto, é mais barato que qualquer um destes equipamentos. Ou seja, nós aqui assim podemos perfeitamente ver, por exemplo, quem está ali assim àquela janela, ver o que é que ele está a comer, quais é que são as letrinhas do jornal, ver isso tudo. Com estes drones nós não conseguimos fazer isso. Mesmo que estivéssemos lá junto à janela, as pessoas apercebiam-se que estava lá, de certeza, um drone, e não conseguimos ver. E com essas câmaras nós conseguimos ver. Outra situação também que temos tido muito é os avistamentos. E que eu pessoalmente acho que muitos desses avistamentos, não estou a dizer que não sejam reais, mas como é que eu dizer isto, não tira as suscetibilidades. Os pilotos, ou seja, quem for, pensam que viram, mas não viram. O exemplo mais simples é agora em Gatwick, em que encerraram aquilo 2 dias. 150 mil pessoas que foram afetadas e que estavam lá, mais ou menos. Aeroporto cheio com pessoas. Mais de 1000 câmaras dos aeroportos. Depois teve também, como é que eu ia dizer, radares para drones, específicos para drones, tanto civis como militares. Ninguém identificou um drone. Era um balão? Não se sabe o que era. Era um balão. Está bem, mas não, já se sabe que era um balão? Pronto. Mas foram vistos várias, foram reportadas várias vezes e não houve uma confirmação que era um drone. Isso acontece regularmente. Não quer dizer que não haja eventualmente um ou outro drone, que é natural que haja. Não interessa, tem que haver. Mas pronto, por exemplo, houve a questão do pneu rebentado agora ontem e tiveram que encerrar o aeroporto. O que acontece com os drones é exatamente a mesma coisa. Independentemente de estar lá ou não estar, eles têm que encerrar o aeroporto. Desde que alguém diga que está lá, eles têm que o encerrar. O que não quer dizer que esteja lá realmente, porque a maior parte dos relatos não se tem comprovado que são drones, tem-se comprovado que são outras. Ao cabo só houve um, parece que caiu na pista ou exatamente. Dentro do recinto do aeroporto. Exatamente. Mas acho que foi o único. O único identificado. Mas mesmo a nível mundial, o que tem acontecido a maior parte das vezes. E já estava autorizado, só que... Não estava autorizado. Não estava. Ele perdeu, foi... Perdeu o controle do drone e, portanto, deixou de o ver. Não sabe. Nesse dia, por acaso, o vento estava a favor do aeroporto e, portanto, caiu exatamente no aeroporto. Okay. Ele estava a fazer uma filmagem para uma empresa imobiliária e estava a fazê-lo num determinado sítio, perdeu o controle e... E foi multado em 3 mil euros para lá mesmo. Pois. Lá estamos, a falta de formação. Exatamente. Exato. Falta de formação que é essencial. E se ele tivesse autorizado, não haveria problema, porque bastava dar indicação à torre que tinha acontecido aquilo. Um incidente, e a coisa tinha ficado por ali assim mais suave. Agora, como ele nem sequer tinha autorização... E só para também perceberem que é nestes casos específicos, além de se aplicar a legislação da ANAC, nomeadamente o regulamento de 1993, que tem a ver com a infração às regras de 1993, aplica-se também o Código Penal. Porque configura um crime que é atentado contra o transportador. Porque vai ter uma infraestrutura e, portanto, pode causar um determinado tipo de dano. E, portanto, configuram um crime. Não é? Portanto, são duas situações distintas que concorrem para o mesmo tipo de acontecimento. O Ministro Penal e o Contra-Ordenacional. Deixe-me só colocar aqui uma outra situação. O que é que acontece quando alguém abate um drone?
aeronave. Abate uma aeronave. Eu não vou pronunciar. Mas assim, se formos pela lei, pronto. É um... É que neste caso não tem que ver comigo. Exato, okay? Exato. E, portanto, eu comprei. Não vou pronunciar sobre isso. Era só para provocar um bocadinho, porque houve agora há dias um caso em que houve um indivíduo que abateu um drone. Está lá a passar por cima da casa dele, ainda por cima era um polícia. Ele entendeu que era invasão de espaço aéreo. Exatamente. Não, porque... Há muitos cultos na América, na situação. Presumo que a situação em causa tenha a ver com outro tipo de matérias que não propriamente essa do espaço aéreo. Mas a situação é a mesma coisa, que é assim. Continua a existir o código da imagem. A Comissão Nacional de Proteção da Privacidade. E o artigo 79 e o 189 dizem respeito à imagem, que também diz respeito aos drones, à imagem dos drones. Por isso, qualquer pessoa com um drone que fotografa alguém em que coloque em causa a sua idoneidade, também está sujeito a penalizações do código penal. Por isso, nós com drones temos exatamente as mesmas penalizações que alguém com esta câmara. A única situação que eu gostava que vocês tivessem aqui em atenção é que com estes drones nós não conseguimos, mas pronto, não temos a mesma invasão de privacidade que têm estes equipamentos que qualquer uma pessoa anda com eles na rua. Temos agora um telemóvel que saiu, que consegue ter um zoom de 50 vezes, ou seja, uma pessoa está com um telemóvel normal e está a ver, por exemplo, os códigos do multibanco de uma outra pessoa, e nós com estes equipamentos não conseguimos. Portanto, quando vos falarem de invasão de privacidade, lembrem-se destas situações. Era só isso que eu queria que vocês tivessem em atenção. Obrigado, Mico. Muito bem. Muito obrigado. E agora vamos... Já dá tudo satisfeito. Eu não. Agora vou com os gostos. Dá sobre a mesa. Agora é a terceira ronda. Agora. Vamos ver. Portanto. Já foi. Agora já está. Tudo a forma? Não, é só vontade. Como é que funciona? Mas ela até se porta bem, ela porta-se bem. Verdade, não conheço o Phantom, é 100%. As aves andam todas aí. Rápido, é rápido. Depois também se regula os esticos. Mas a imagem está aqui a dar alguma falha, não é? É? Sabe logo. Muito interessante. Quanto também a presença sempre. Tu utilizas aqui 6 C? 6, sim. 6 C, né? Sim. Há uns 17 minutos, mais ou menos. Já não é mal. Não é mal. Thank you.
A água pode. Os motores são. Têm de cantar a água. São resistentes à água e como leva aquela proteção, pode voar também. Por acaso, não vi aquilo que está. Se for uma chuvada muito forte, um temporal muito forte, claro que não, mas se estiver a chover um bocadinho, não há problema. Não está a desligar, não é? Ah. Eu é que estava a ver, estava a ver. Vai mesmo em simular, como há mal visto. Agora está sol. Foi o filme do Porto Sol. Está tudo sentado. Ora bem, se eu fosse professor de uma escola, a primeira coisa era eu chamar o pessoal para a frente. Meus senhores, em princípio toda a gente conhece, sou Gonçalo Madureira. Em primeiro lugar, quero pedir desculpa em nome da associação por o nosso presidente José Carlos não poder estar presente aqui no nosso evento, porque por motivos de saúde teve uma lesão na coluna e neste momento está em casa acamado, não consegue andar. Por isso, em nome dele e da associação, peço desculpa por não ser ele para estar aqui presente no evento do nosso aniversário. Tirando esta parte, quero agradecer a vocês todos por terem vindo comemorar connosco neste ambiente familiar. A vossa presença de estar aqui connosco foi um prazer enorme. De seguida, quero agradecer aqui à doutora Silvia Santos, da Autoridade Aeronáutica Nacional Civil, por estar aqui connosco. Foi um prazer enorme tê-la aqui junto de nós e ter-lhe dado uma aula particular do drone, que foi uma experiência para ela gratificante. Quero agradecer a presença da segunda vereadora da Câmara Municipal de Palmela, Fernanda Teizinho, por estar aqui junto connosco. E, não desfazendo das outras pessoas, vou querer, e vocês de certeza que não vão entender, agradecer em nome da Pedrone, mais uma vez, à doutora Cecília da União de Freguesias do Presidente da Marateca, por ela tem sido uma força enorme a apoiar a nossa associação do Serão, que é uma associação internacional, que tem dado muita força a nível logístico. E sem a União Freguesia da Conselho da Marateca, nós não teríamos feito o nosso primeiro encontro de drones aqui no Conselhão, que foi onde a associação nasceu, derivado ao encontro de drones, e que todos os associados e as pessoas que estiveram presentes nos incentivaram a criar esta associação, porque sentiam necessidade da existência de uma associação para lutar pelos nossos direitos. Para comunicar, ser, não é direitos, vamos chamar, para ser um elo de ligação entre as autoridades e a comunidade, porque tem que existir sempre este órgão de que é ser uma pessoa individual a falar com a autoridade e ela está sempre a responder, e se calhar é verdade, né, 20 mil vezes à mesma pergunta, e se calhar a autoridade ao falar connosco, nós conseguimos comunicar com a comunidade mais facilmente e assim não vamos estar a sobrecarregar as autoridades. Para além disto, quero agradecer também ao Presidente João Neto da Feira Agrícola do Conceirão, que também é uma grande ajuda e já foi e é e continuará a ser uma grande ajuda à Pedrone, na parte logística também, deste espaço que é gerido por a Associação Feira Agrícola do Conceirão, que também nos tem ajudado muito e nós também. Esperemos contribuir com os nossos videozinhos para vos ajudar a promover a Feira do Conceirão, já cá estivemos, é com todo o gosto e é com esta partilha mútua de interação entre entidades, autoridades e câmaras e juntas que as coisas funcionam nesta harmonia e todos juntos aprendemos, ao fim e ao cabo,
a satisfação e o orgulho que me dá é que todos nós hoje aprendemos um bocadinho, cada um na sua área. A senhora vereadora já teve aqui uma noção de ser drones e a privacidade, a doutora Silva já teve a experiência de poder pilotar um drone, o João também já sabe dessas coisas, que está farto de pilotar com ele, enfim. E vocês, pronto, partilhar os vossos anseios junto, ter um contacto mais direto nestes momentos com estas entidades, mais perto, poderem então ver. Desde já, vou passar a palavra aqui à doutora Silvia Santos. Desde já, e obrigado por este tempo. Em São José, pessoal, obrigado pela audição, que foi uma experiência. Espero que não fique gravada durante muito tempo, porque não me parece que eu tenha feito um papel muito quase. Gostaria de reafirmar aquilo que é o interesse da ANAC em participar neste tipo de eventos e de comemoração. Nós temos como objetivo divulgar o mais possível e criar uma sensibilização geral da comunidade e dos drones em particular, relativamente àquilo que são as regras de segurança que devem ser cumpridas por cada um de todos nós. E vemos as associações como os parceiros privilegiados relativamente a estas questões da utilização do espaço em segurança, de forma a que as aeronaves não tripuladas e as aeronaves tripuladas possam viver e conviver em segurança no espaço aéreo nacional. Sempre que precisarem do nosso apoio e que esteja ao nosso alcance e faça parte da nossa missão, nós estaremos sempre abertos a colaborar e contamos com o vosso apoio e das todas as outras associações do GEMIC para promover aquilo que são as campanhas de sensibilização e a promoção da segurança no espaço aéreo nacional. Então, muito boa tarde a todos e todas. É um prazer receber o primeiro aniversário desta associação, uma associação, como o Gonçalo disse bem, que nasceu do evento que realizámos no ano passado, o primeiro encontro de drones aqui neste local. Aguardamos com alguma ansiedade no segundo encontro e que dirigir também aqui a nossa freguesia para que ele seja palco desse encontro. No ano passado, partiu-se durante o dia desse encontro, partiu-se aqui assuntos muito sérios, a importância dos drones, até para com o nosso território rural, hoje em dia, até a importância dos drones para a agricultura. A questão de segurança, foram debatidos em vários assuntos, em vários aspectos, e que mostra a importância que tem este tipo de tempo que tem, já um tempo profissional cada vez mais forte, e para nós, de facto, é com algum orgulho que podemos dizer que uma associação tem um ano da Agência Nacional tenha nascido para a nossa freguesia, e para que são bem-vindos e serão sempre bem-vindos para a nossa freguesia, para a continuação do vosso trabalho e ganhar a vossa e o vosso trabalho. Estamos sempre gosto. Obrigada. E fico cá para dar uma primeira graça à associação do nosso território. É basta. Para colocar no nosso colo. Ficam a conhecer os nossos 280 quilómetros quadrados de freguesia. Eu passo a palavra agora então, a segunda vereadora. Boa tarde a todas e a todos também. Sempre nos fazer a cada um que está convidado a este convite. De maneira que perdi, não fui a sobretudo, muitas vezes, eu não pude estar feliz e muito. Perdi muitos PTs hoje, muito personal trainers aqui, para poder, no fundo, também experimentar o que é estar com o drone nas mãos e o que é que posso ser uma mais-valia. Dizer que, do ponto de vista do nosso território, já por si é diferenciador. O nosso Portugal é riquíssimo, ponto.
Mas eu diria que neste cantinho dos nossos estudos de Setúbal, somos os privilegiados porque temos a nossa Arrábida, uma grande pérola, e portanto ter dentro do nosso território, que já por si é diferenciador, com os nossos maravilhosos peixes, com o nosso moscatel de Setúbal, que é como não, com a nossa vinha, o nosso vinho, com as nossas doçarias, ter também esta associação que é de âmbito nacional no nosso território, é também motivo de orgulho e, mais uma vez, é gratificante, porque é mais uma vertente que acaba por transformar este território na mais diferenciador de todos os outros. Essa é o mais valia. Há pouco da aula que estavam a dar, acabo por nos dizer uma coisa, um lugar comum que é verdade, mas que nos faz refletir que a tecnologia, de facto, é imperiosa e surge de uma forma veloz. E o nosso aparelho legislativo, o nosso sistema legislativo, não acompanha esta velocidade, não é? E, portanto, todos os problemas com que quem tem um drone, no fundo, se depara, com todas as outras atividades, há sempre uma coisa que se chama bom senso e cidadania, que nem todos têm, não é? E, portanto, a missão que vocês têm é importantíssima, porque, no fundo, sensibilizam para aquilo que é as boas práticas e para aquilo que do drone se tira de melhor. Portanto, é muito importante que no nosso território tenhamos esta associação, não só hoje com o seu primeiro aniversário, mas com um caminho muito, muito longo, sempre aqui, preferência, em conjunto e em parceria. Estamos cá também no Instituto Palmel para nos ajudar naquilo que for necessário, porque são efetivamente essenciais também ao país e à nossa região, que tem muito por formar, um território lindíssimo. Obrigada. Também uma pequena lembrança, e cá está mais um aspecto diferenciador, que é o nosso sobreiro historiador, Árvore Europeia do Ano 2018, com a história que tem, no fundo. Aqui está. Ora bem, terminando isto. Vamos agora, com todas as festas de aniversário, cantar os parabéns à Associação Alcedrón. E para isso temos aqui o nosso bom aniversário. É para aí. A cantar os parabéns. Só com ideias. Ora bem, eu não me dá a pedrola. Vocês apanharam-me de surpresa com estes presentes todos. E nós, como não temos assim grandes coisas, vamos dar só aqui uma recordação. Obrigada. Ok. E a doutora Silvia, ninguém diz, mas eu já é o que como foi a primeira entidade a chegar, eu tinha logo esta novidade de oferecer a porta-chave. E pronto, é a nossa forma de agradecer a vossa presença. São as preocupações técnicas. Parabéns a você nesta data. Isso foi só um ensaio. Estava atento. É para limpar a garganta. Até quem é que vai apagar as luzes? Não é preciso. Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Para a minha memória, uma salva de palmas. Apagaram-se as luzes. Embora maioritariamente somos homens, mas é uma menina associação.
Nota-se que tens prática. É público, é público. Só ouvi dizer que sim. A doutora Silvia só ficou escandalizada depois de ser instrutor de Zumba. Não estava à espera. Tenho que confessar. Olha, um pagamento. Doutor, estamos. Pouquinho, mas doutor. Então, mas não podia correr aos disjuntores todos ao mesmo tempo? Ai, não, até serve a mão. É que esse senhor tem um certo chão que ele, ele está treinado para fazer esse serviço. Nas horas de água faz a corta-boca. Queria muita atenção. Olha, muita atenção. Isto é muito. É muito. É. Obrigado. Vou passar. Tem calma, onde é que estão as senhoras? Um dia deve a comer doces. Vai trocar os doces. Metade a sério. Uma pequenina? Sim. Estou dieta. Foi um bocadinho de anjo canina. Não, não, não. Foi foram os sócios que cada um trouxe uma sobremesa. Nem sei quem foi que trouxe, eu de facto vi por aí os coisas, mas não sei quem foi. Fui eu que trouxe. Olha, foi aquele senhor que trouxe. É de coco. É muito bom. Depois de passar a receita. Ah, João. A bandeja é muito bandeja. Calma, claro, calma. Tinha mais um parado. Até para o hospital. Podia ver. Ali os dentes. Estava em 300 e outra vez do que se for, isso é Obrigada.